Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! E aí, tudo maravilha? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de... Sexta-feira, 18 de setembro de 2020, vamos às manchetes. Se Deus quiser, a gente enterra esse processo, diz Bolsonaro sobre o inquérito. Repórter de afiliada da Globo morre aos 24 anos. Tentativa de assalto na Avenida Brasil acaba com suspeito morto e comparsa espancado e preso. Isso aqui no Rio, tá, gente? OMS afirma que transmissão de Covid-19 na Europa é alarmante. Rio vai adquirir veículos para transporte de policiais militares com deficiência motora. Acidente entre caminhão e carros deixa uma pessoa ferida na região metropolitana. Ministério Público Federal aponta que pastor Everaldo agiu como proprietário do governo do Rio de Janeiro. Pedágio da linha amarela é liberado após STJ derrubar liminar de concessão. Projeto quer retirar a obrigação de fazer alta escola para obter a CNH, que é a Carteira Nacional de Habilitação. Né? Globo tem recurso negado e segue proibida de exibir documentos sobre rachadinha de Flávio Bolsonaro. Vídeo. É encontrado fubá cachorro levado por criminosos durante roubo de carro em São Gonçalo. Na coluna FEC, Futebol Esporte Companhia, massacre. Flamengo é humilhado em Quito e tem noite para esquecer contra o Del Valle. São Paulo tem mais uma noite fraca no Morumbi. Matheus Babi decide. Botafogo vence o Vasco e larga em vantagem na Copa do Brasil. Luto. Ex-presidente do clube brasileiro é assassinado a facadas por jogador. Band contrata ex-comentarista da ESPN para a volta do show do esporte. Quager diz que acha difícil voltar ao Flamengo, mas admite, bateria na portinha. Dirigentes do Botafogo descarta a chance do clube contratar Thiago Neves. Bayern confirma a venda de Thiago Alcântara, filho do Mazinho, né? E naturalizado espanhol, ao Liverpool. Jornalista pede que Jesus esqueça o Flamengo. Saiu porque quis. Na coluna Gaza, Vitão nega que vai substituir Henrique Castelli no Dança dos Famosos. Ainda na Gaza, Mário Gomes é flagrado fazendo xixi na rua. Ainda na Gaza, Giovanna Gold, que viveu a Zefa em Pantanal, mostra demais em praia. Renato Aragão mostra encontro com Dedé Santana. Naldo Beni testa positivo para a Covid-19. A Fazenda. Fernandinho Beatbox é o primeiro eliminado. Filho de Roberto Carlos fala sobre o novo câncer. Meu pai ficou arrasado. Glamu Garcia conta que faz a cirurgia de designação sexual. Estou decidida. Na coluna no WhatsApp, homofóbico atirou duas vezes em médico após ejacular em exame de próstata. E ainda, brigadistas da ICMBio foram flagrados incendiando de forma criminosa o Pantanal. E ainda, chefe francês foi processado por usar sêmen humano nas sobremesas. Na coluna Destaque Bizarro, idoso viraliza ao confundir máquina de sorvete raspadinho como dispensário de álcool em gel. E a última do JA, uma piadinha para começar bem o seu dia. E para alegrar também, né, o seu dia. Hã? E o Jornal André Mourinho começa agora.
só quem faz parte da família tá junto pro que der e vier. A Pernambucanas te dá fôlego quando você mais precisa. Parcelamos saldo da fatura, reduzimos juros de financiamento e taxa de parcelamento pela metade. Além de isentar juros e multa por atraso, ajudamos você a economizar, oferecendo todos os benefícios de uma conta digital que dá acesso a descontos exclusivos na loja. E para facilitar sua vida, a Pernambucanas ampliou seu e-commerce, com direito à novidade. A partir de agora, se preferir, pode até comprar com a gente direto no WhatsApp. Só quem faz parte da família está sempre por perto para tudo que você precisa. Desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Vem mais novidades por aí. Estamos juntos pro que der e vier. E você aí? É, você mesmo que está me assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara! Dê o seu like, assim você vai fazer o canal André Amorim crescer ainda mais e fazer o André Amorim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah, já conhece o canal André Amorim? Não? Anota aí, ó, canal André Amorim, o canal cheio de vídeos até a fim. Certo? Canal André Amorim. Simples assim. Ah, já deu uma badalada no sininho? Blim, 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 blim. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Amorim e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Amorim. Tá bom? E agora, as notícias, por favor. Se Deus quiser, a gente interessa esse processo, diz Bolsonaro sobre inquérito. Em transmissão ao vivo pelas redes sociais, o presidente qualificou as denúncias do ex-auxiliar como levianas. Após o ministro Marco Aurélio Mello, do Supremo Tribunal Federal, STF, suspender o inquérito que investiga interferência indevida na Polícia Federal, o presidente Jair Bolsonaro afirmou nesta quinta-feira que espera enterrar o processo aberto após acusações do ex-ministro da Justiça, Sérgio Moro. Em transmissão ao vivo pelas redes sociais, Bolsonaro qualificou as denúncias do ex-auxiliar como levianas. Se Deus quiser, a gente enterra esse processo e acaba com essa farsa desse ex-ministro de me acusar de forma leviana, afirmou Bolsonaro. Ele alega que não me acusou, que trouxe fatos. Tá de brincadeira esse Sérgio Moro, completou o presidente. O ex-ministro deixou o governo em abril, após Bolsonaro exonerar o então diretor-geral da Polícia Federal, Maurício Valeixo. Segundo Moro, o presidente tentava indicar para o cargo alguém mais próximo a ele e também exigia acesso a informações de inteligência da corporação. Após a acusação, a Procuradoria-Geral da República passou a investigar o caso. Nessa quinta-feira, no entanto, Marco Aurélio mandou suspender o inquérito até o plenário do Supremo decidir sobre como deve ser feito o depoimento de Bolsonaro aos investigadores, pessoalmente ou por escrito. O decano da corte, ministro Celso de Mello, que é o relator do caso, havia determinado na semana passada que o interrogatório deveria ser feito de forma presencial. Ele também havia autorizado Moro a enviar, por meio de seus advogados, perguntas a serem respondidas pelo presidente. Bolsonaro também criticou este ponto da decisão. Celso de Mello queria que eu depusesse de forma presencial para dois advogados do Moro. Não. Celso de Mello queria que eu depusesse de forma presencial para dois advogados do Moro e mais o próprio Sérgio Moro. O Moro não tem que perguntar nada para mim, disse o presidente. A decisão de Celso, no entanto, diz que as perguntas seriam enviadas por meio dos advogados e não pelo próprio ex-ministro. A decisão suspendeu o caso até uma decisão do plenário foi tomada por Marco Aurélio Mello, porque Celso está de licença médica até o dia 26 deste mês. Marco Aurélio é o segundo ministro com mais tempo de atuação no STF, atrás apenas do decano.
Repórter de afiliada da Globo morre aos 24 anos. Caio Amaral atuava como correspondente da Rede Clube, afiliada da Globo no Piauí. O repórter Caio Amaral, de 24 anos, que atuava como correspondente da Rede Clube, afiliada da Globo no Piauí, morreu vítima de um câncer. O jornalista estava de licença médica há pouco mais de um ano. De acordo com a revista Quem, antes de realizar as últimas sessões de quimioterapia, Caio teve uma complicação nos rins e seu quadro de saúde agravou. O jornalista chegou a produzir reportagens para o Jornal Nacional e também fez entradas na Globo News. O corpo do jovem repórter deve ser velado em uma funerária em Parnaíba. O sepultamento está previsto para as 4 horas da tarde desta quinta-feira. Tentativa de assalto na Avenida Brasil, aqui no Rio, acaba com suspeito morto e comparsa espancado e preso. Bandidos foram surpreendidos por um passageiro que reagiu e acertou um dos criminosos. O assaltante baleado tentou fugir, mas caiu morto na pista. O comparsa foi espancado e amarrado em poste, segundo a polícia. Uma tentativa de assalto a ônibus na Avenida Brasil, sentido Rio, no início da manhã desta quinta-feira, terminou com um suspeito morto e outro espancado e preso. Uma passageira se feriu na perna ao saltar do ônibus em movimento. Os bandidos foram surpreendidos por um passageiro que reagiu e acertou um dos criminosos. O assaltante baleado tentou fugir, mas caiu morto na pista da Avenida Brasil. O comparsa foi encontrado pela polícia na comunidade Cinco Bocas, onde foi espancado e amarrado em um poste. A dupla anunciou o assalto por volta das 5h30 da manhã, na altura da Penha, na zona norte do Rio, e ordenou que o motorista seguisse para o centro do Rio. A linha era Nova Iguaçu, Niterói, da empresa Rio Minho. O motorista José Zimo Soares dos Santos conta que depois que o passageiro reagiu, o bandido ainda atirou uma vez. O bandido baleado apontou a arma na minha direção e ainda deu um tiro, pedindo que eu abrisse a porta dianteira. Eu desviei e esbarrei no mecanismo que abre as duas portas e os passageiros começaram a descer. Foi quando houve um acidente em que uma passageira se feriu ao descer do veículo em movimento, conta. O motorista acrescenta que o bandido saiu correndo do veículo e caiu na pista da Avenida Brasil. Ele conta que não conseguiu identificar o passageiro que disparou. Teve uma reação de um passageiro não identificado. A luz do salão estava apagada. Não deu para ver quem deu o tiro, até porque tinha uma arma apontada para mim. Minha preocupação foi me abaixar. A assessoria de imprensa da Secretaria de Estado de Polícia Militar informa que equipes do Batalhão de Policiamento em Vias Expressas, BPVE, foram acionadas para checar uma ocorrência de roubo a coletivo na Avenida Brasil, na altura da Penha, zona norte do Rio. Chegando ao local, os policiais constataram que dois criminosos armados entraram em um ônibus e anunciaram o roubo. Um dos passageiros reagiu à ação e efetuou disparos de arma de fogo contra os acusados, atingindo um deles que não resistiu aos ferimentos. Em seguida, a equipe policial foi informada por populares que o segundo envolvido estava sendo espancado e amarrado em um poste na comunidade Cinco Bocas. Ele foi encontrado e socorrido ao Hospital Estadual Getúlio Vargas, também na Penha. Ainda durante a ação, uma passageira se feriu na perna, tentando desembarcar do ônibus, sendo encaminhada à mesma unidade de saúde. Vale ressaltar que o passageiro que efetuou os disparos não estava mais no local. Um revólver foi apreendido na ação. A área foi isolada e a Delegacia de Homicídios da Capital, DH, acionada. O corpo do suspeito ainda estava na pista central às 8h20 da manhã. A polícia apreendeu o revólver. O comparsa foi preso. OMS afirma que transmissão de Covid-19 na Europa é alarmante. A região Europa da OMS, que reúne 53 países, incluindo a Rússia, registra quase 5 milhões de casos oficiais e mais de 227 mil mortes provocadas pela Covid-19. Dinamarca. O nível de transmissão da Covid-19 na Europa é alarmante, afirmou nesta quinta-feira a Organização Mundial da Saúde, OMS, que se declarou preocupada com a redução do tempo de quarentena decidida ou planejada por alguns países, como a França. Os números de setembro deveriam servir de alerta para todos nós na Europa, onde o número de casos é superior aos registrados em março e abril, declarou em Copenhague, o diretor da OMS no continente, Hans Klug. A agência da ONU também descartou a modificação do tempo de
40 antenas de 14 dias, recomendado para todos aqueles que já estiveram em contato com o vírus. Nossa recomendação de 40 antenas de 14 dias está baseada em nossa compreensão do período de incubação e transmissão da doença. Apenas a revisaríamos com base em nosso conhecimento científico, o que não é o caso no momento, destacou Catherine Smallwood, diretora para situações de emergências na OMS Europa. Na França, a duração do isolamento foi reduzida para 7 dias em caso de contato. No Reino Unido, Irlanda, o prazo é de 10 dias. Outros países europeus, como Portugal e Croácia, também planejam encurtar as 40 antenas. Kluge recordou o imenso impacto individual e social que pode ser provocado com uma redução da 40 antenas. Estimula os países da região a seguir o procedimento científico regular com seus especialistas e a explorar as opções seguras de redução do tempo de 40 antenas, insistiu. A região Europa da OMS, que reúne 53 países, incluindo a Rússia, registra quase 5 milhões de casos oficiais e mais de 227 mil mortes provocadas pela Covid-19, de acordo com a instituição. Novos surtos da epidemia e a maior quantidade de testes em comparação com a onda de março a abril levaram o número diário de casos a algo entre 40 mil e 50 mil. Na primeira onda, o dia 1º de abril registrou recorde de 43 mil contágios, de acordo com a OMS Europa. O novo recorde absoluto diário foi registrado em 11 de setembro, com 54 mil contágios em 24 horas. Rio vai adquirir veículos para transporte de policiais militares com deficiência motora. Carros serão utilizados no transporte de agentes assistidos pelo projeto Renascer, Servir e Proteger. O governador em exercício, Cláudio Castro, anunciou nesta quarta-feira, dia 16, durante visita ao Centro de Educação Física e de Esportes da Polícia Militar em Sulacap, a compra de 10 carros adaptados para a diretoria da assistência social da PM. Os veículos serão utilizados no transporte de agentes assistidos pelo projeto Renascer, Servir e Proteger, que oferece diversas modalidades esportivas, fisioterapia e esporte psicológico a policiais e seus familiares. Os policiais militares são nossos heróis. Eles arriscam a vida por todos os cidadãos para manter a segurança do Estado. O mínimo que podemos fazer por eles é dar condições e garantias para caso aconteça algum acidente. Esperamos que este projeto seja espelho para outras regiões do Brasil, afirmou Castro. Renascer, Servir e Proteger. A iniciativa presta serviços assistenciais e cria alternativas com atividades esportivas a policiais com lesão permanente. Os agentes são encorajados a recuperar sua autoestima, além da capacidade física e psicológica. A esportiva do projeto está aberta também para civis. São 40 atletas de alto rendimento, 15 militares e 25 civis, formados no Centro de Educação Física e de Esportes. O projeto já garantiu mais de 200 medalhas. Acidente entre caminhão e carros deixa uma pessoa ferida na região metropolitana, no Rio de Janeiro. A vítima foi encaminhada ao hospital Adão Pereira Nunes, em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. Seu estado de saúde não foi divulgado. Um acidente que aconteceu na tarde desta quarta-feira na Avenida Nossa Senhora das Graças, em São João de Meriti, na região metropolitana, deixou uma pessoa ferida. De acordo com o Corpo de Bombeiros, um caminhão que perdeu a direção bateu em 3 veículos que estavam estacionados na rua. No momento do acidente, não havia ninguém dentro dos carros. Equipes do quartel São João de Meriti foram acionadas por volta da 1h da tarde para realizar o socorro de uma pessoa de 47 anos que não teve nome revelado. Ainda não há informações se a pessoa ferida é o motorista do caminhão. A vítima foi encaminhada ao hospital Adão Pereira Nunes, em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. Seu estado de saúde não foi divulgado. Ministério Público Federal aponta que pastor Everaldo agiu como proprietário do governo do Rio. Parlamentar seria responsável por operar a máquina do governo com indicações de seus afiliados políticos para cargos em órgãos estratégicos do Estado.
A denúncia da Procuradoria-Geral da República, PGR, responsável pelo afastamento de Wilson Witzel e pela prisão do presidente do Partido Social Cristão, PSC, pastor Everaldo, concluiu que o pastor era o proprietário do governo do Rio. O pastor Everaldo seria o responsável por operar a máquina do governo com indicações de seus afiliados políticos para cargos em órgãos estratégicos do Estado. Segundo a procuradora Lindo Araújo, Everaldo gerenciava as contratações e o orçamento da SEDAE, Companhia Estadual de Águas e Esgotos do Rio de Janeiro, do DETRAN, Departamento Estadual de Trânsito, e da Secretaria de Saúde. Everaldo está preso desde o dia 28 de agosto e é acusado por formar organização criminosa, mesma denúncia que recai sobre Wilson Witzel. A defesa do pastor e de Witzel dizem que não há provas da existência de um grupo criminoso. Caixinha na saúde. O empresário Edson Torres, apontado como operador de pastor Everaldo, afirmou à Procuradoria-Geral da República, PGR, que a caixinha de propinas instituída dentro da Secretaria de Saúde do governo Wilson Witzel, PSC, arrecadou 50 milhões de reais entre janeiro de 2019 a junho de 2020. As revelações basearam a nova denúncia apresentada pela subprocuradora Lindo Araújo na última segunda-feira contra Witzel e o presidente do PSC, pastor Everaldo, desta vez por associação criminosa. Ambos fariam parte do núcleo político do grupo, responsável por lotear e direcionar verbas públicas em troca de propinas. O esquema, segundo a Procuradoria, repete o que havia sido feito nas gestões anteriores de Sérgio Cabral Filho, do MDB, e Luiz Fernando Pezão, do mesmo partido, preso da Lava Jato. Witzel seria o novo rosto do grupo e teria contado com o apoio de pastor Everaldo, um veterano da corrupção, segundo a PGR, antes mesmo da eleição. A caixinha de propinas instituída por Everaldo, segundo confissão de Edson Torres, foi abastecida por repasses feitos por 5 organizações sociais: Solidário, Nova Esperança, Mahatma Gandhi, Gnosis e IDAB. A Nova Esperança, inclusive, é administrada por Marcos Pereira, irmão de pastor Everaldo. Cada organização pagava ao grupo um percentual que variava de 3% a 6% do valor dos contratos firmados com o governo Witzel. A propina iria para uma caixinha que era redistribuída ao governador, 20%, pastor Everaldo, 20%, aos operadores Edson Torres, 15%, e Vitor Hugo, 15%, e ao então secretário de saúde Edmar Santos, 30%, hoje delator. Pedágio da linha amarela é liberado após a STJ derrubar liminar de concessão. Depois de decisão, equipes da Guarda Municipal foram até o local e liberaram as cancelas. O acesso ao pedágio da linha amarela foi liberado na noite desta quarta-feira, após o presidente do Superior Tribunal de Justiça, STJ, Humberto Martins, derrubar junto ao prefeito Marcelo Crivella as 3 liminares que mantinham a concessão da via com a empresa Lamsa. Após a decisão, equipes da Guarda Municipal foram até o local e liberaram as cancelas. Martins identificou, a partir das provas apresentadas pela Procuradoria-Geral do Município, PGM, diversos indícios de obras superfaturadas e cobrança indevida de pedágio. O prejuízo estimado pelas irregularidades na concessão é de mais de 225 milhões de reais à cidade e à população. Considero que impedir o chefe do Executivo, autorizado pela Câmara Municipal, de encampar esse serviço público e de responsabilizar-se pela administração direta desse serviço, causa lesão à ordem pública e à administrativa do município do Rio de Janeiro, afirmou Martins ao suspender as liminares. Já o prefeito do Rio afirmou que ganhamos no STJ. O Rio de Janeiro... Ganhamos no STJ! O Rio de Janeiro ganhou! O povo ganhou! Valeram todas as injustiças, todas as perseguições, todas as calúnias infames que nós sofremos. Porque agora as pessoas que estão deixando de pagar 1 milhão por dia. E eu tenho certeza que todo carioca que ama o Rio de Janeiro vai celebrar conosco essa grande vitória. Em nota, a Lamsa disse receber com perplexidade a decisão da STJ. Tendo em vista que outras 18 decisões contra pedidos semelhantes, inclusive duas do próprio STJ e uma da STF, tenham sido desfavoráveis ao município, essa decisão é uma violação ao contrato de concessão regularmente celebrado, mas também atinge a cobrança de investidores privados de infraestrutura de todo o país, abalando a segurança jurídica e a Constituição Federal. No entanto, a empresa exercerá seu direito de recurso e segue confiando na justiça para a garantia do direito de operação da concessão, afirmou a empresa. Projeto quer retirar a obrigação de fazer autoescola para obter a CNH.
Texto em tramitação na Câmara dos Deputados propõe retirar a obrigação da formação em autoescola para a obtenção do documento. Um projeto de lei que está em tramitação na Câmara dos Deputados propõe retirar a obrigação de fazer autoescola para a obtenção da CNH, Carteira Nacional de Habilitação. A proposta deixaria a responsabilidade de instrução e aplicação da prova prática para instrutores credenciados. O projeto é de autoria do deputado federal Kim Kataguiri, do Democratas de São Paulo. O texto ainda prevê que os órgãos de trânsito forneçam o material necessário para os exames escritos sem custo e por meio da internet. A ideia do projeto de lei é tirar o protagonismo e o monopólio das autoescolas. Segundo Kim Kataguiri, a intenção do projeto é tornar o processo menos burocrático e custoso, e completou. O projeto permite que a instrução a futuros condutores possa ser feita de forma privada, sem necessidade de o candidato frequentar uma autoescola. O exame prático, que é obrigatório ser feito em via pública, poderia ser aplicado por um instrutor particular, desde que este seja credenciado aos órgãos de trânsito e cumpra alguns pré-requisitos, como possuir habilitação na categoria pretendida pelo candidato por no mínimo 5 anos. Globo tem recurso negado e segue proibida de exibir documentos sobre rachadinha de Flávio Bolsonaro. Emissora diz que a decisão judicial é um cerceamento à liberdade de informar, uma vez que a investigação é de interesse de toda a sociedade. O desembargador Fábio Dutra, da Primeira Câmara Civil do Tribunal de Justiça do Rio, TJRJ, negou recurso ao apresentado pela TV Globo e manteve liminar que proíbe a emissora de divulgar documentos do caso das rachadinhas envolvendo o senador Flávio Bolsonaro, do Republicanos do Rio. O processo está sob sigilo. Em nota, a emissora disse que a decisão judicial é um cerceamento à liberdade de informar, uma vez que a investigação é de interesse de toda a sociedade. A TV Globo também afirmou que avalia providências legais cabíveis. A liminar que proíbe a emissora de divulgar documentos do caso das rachadinhas foi dada pela juíza Cristina Serra Feijó, da 33ª Vara Civil do Rio, que alegou risco de dano à imagem do filho do presidente Jair Bolsonaro caso as peças fossem veiculadas pela Globo. Segundo a magistrada, sua decisão não diz respeito propriamente à liberdade de imprensa, mas sim à responsabilidade pelos danos causados pela divulgação de documentos e informações. Ela nega ter cometido censura. Embora admirável a atuação do jornalismo investigativo na reconstrução e apuração dos fatos, ela esbarra nos limites da ofensa a direito personalíssimo, afirmou Feijó. A exposição indevida de documento sigiloso ou a divulgação de informação protegida por sigilo pode vir a comprometer a rigidez da investigação. Some-se a isto que o requerente Flávio Bolsonaro ocupa relevante cargo político e as constantes reportagens, sem qualquer dúvida, podem ter o poder de afetar sua imagem de homem público e, por via transversa, comprometer sua atuação em prol do Estado que o elegeu senador, afirmou a juíza. A decisão atendeu o pedido da defesa do senador, liderada pelos advogados Rodrigo Roca e Luciana Pires. Segundo Flávio, as reportagens investigativas sobre o caso das rachadinhas feitas pela TV Globo excedem os limites da liberdade de imprensa ao exibir documentos sigilosos que instruem o procedimento investigatório, como extratos bancários e declarações de imposto de renda, fazendo ilações sobre patrimônios e operações financeiras. Investigação. Flávio Bolsonaro é investigado por peculato, lavagem de dinheiro e organização criminosa em suposto esquema do qual faria parte seu então assessor Fabrício Queiroz, exonerado em 2018 após os primeiros indícios de irregularidades no gabinete do filho do presidente serem revelados. Queiroz foi preso em Atibaia, em São Paulo, em junho, e cumpre prisão domiciliar na Taquara, na zona oeste da capital, no Rio de Janeiro, né? Em agosto, os extratos bancários de Queiroz anexados à investigação revelaram que o ex-assessor de Flávio depositou 21 cheques em nome da primeira-dama Michelle Bolsonaro. As transações datam de outubro de 2011 a dezembro de 2016, em valores que variam de R$ 3 mil a R$ 4 mil. Somados, os cheques somam R$ 72 mil. Movimentação semelhante foi descoberta na conta de Márcia Guiar, mulher de Queiroz. Registros indicam que ela depositou outros 6 cheques para Michelle, no valor total de R$ 17 mil. Críticas.
Após a decisão, a juíza Cristina Serra Feijó divulgou nota de esclarecimento no site da Associação dos Magistrados do Rio sobre sua decisão. Segundo ela, a liminar foi exclusivamente técnica. A decisão visa preservar a segurança da investigação e a intimidade dos envolvidos, afirmou negando se tratar de censura. A decisão não determina a censura a conteúdo previamente divulgado, muito menos a retirada de reportagens do ar. A censura da magistrada provocou forte reação de entidades que defendem a liberdade de imprensa. Em nota, a Associação Nacional de Jornais, ANJ, criticou a liminar e diz que a decisão atenta contra a liberdade de imprensa, cerceia o direito da sociedade de ser livremente informada. Isso é ainda mais grave quando se tratam de informações de evidente interesse público, apontou a ANJ. A Associação Brasileira de Imprensa comparou a liminar a um ato da ditadura militar que cerceou a liberdade de imprensa no Brasil. Parece estar se tornando praxe no país a censura à imprensa, tal como existia no tempo da ditadura militar e do AI-5, diz a ABI. É mais um atropelo à liberdade de expressão. É urgente que o STF restabeleça o império de lei. O presidente da Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo, ABRAJ, Marcelo Trezel, também criticou a censura imposta pela Justiça do Rio. Consideramos qualquer tipo de censura prévia inaceitável numa democracia, sobretudo quando o alvo da cobertura jornalística é uma pessoa pública cujo mandato foi outorgado pelo voto, o que lhe traz a obrigação de prestar contas à sociedade. Não tivemos acesso à sentença, mas uma medida como essa exigiria razões excepcionais para se justificar, afirmou. A decisão da 33ª Vara Civil do TJRJ dificulta a cobertura jornalística das graves denúncias contra o senador Flávio Bolsonaro, violando a liberdade de imprensa e o direito à informação. O senador Flávio Bolsonaro celebrou a medida. Não tenho nada a esconder e expliquei tudo nos autos, mas as narrativas que parte da imprensa inventa para desgastar minha imagem e a do presidente Jair Messias Bolsonaro são criminosas. O juiz entendeu que isso é altamente lesivo à minha defesa. Querer atribuir a mim conduta ilícita sem o devido processo legal configura a ofensa passível, inclusive de reparação, disse o senador. Vídeo. Encontrado fubá. Cachorro levado por criminosos durante roubo de carro em São Gonçalo. Shih Tzu estava desaparecido depois que o carro em que estava foi roubado no último sábado, próximo à passarela do Boaçu em São Gonçalo, na região metropolitana, por 4 criminosos. A família do cachorro fubá, levado por criminosos durante roubo de carro no sábado, está em festa. O animal de estimação foi encontrado na noite de terça-feira, próximo ao piscinão de São Gonçalo. A dona, Rafaela Azevedo, de 28 anos, conta que resolveu ir ao local depois que recebeu mensagens dando conta de que havia uma concentração de cachorros perdidos por lá. Chegando lá, vimos ele perdido e acuado. Chegamos perto e constatamos que era ele. Ele estava um pouco sujinho, mas está bem de saúde. A felicidade na hora foi imensurável, mas só queríamos tirar ele dali e trazer ele para o conforto do lar dele, conta a Rafaela. A família, que fez uma campanha para encontrar o cão, agradece a mobilização e comemora a volta do animal de estimação. Agora estamos transbordando de felicidade. O nosso coração está em paz e nossa família está completa novamente. Graças a Deus e a todas as pessoas que nos ajudaram, diz a dona. O assalto que levou fubá de sua família aconteceu no sábado, quando a irmã de Rafaela, seu marido e a sua mãe estavam a caminho de Cabo Frio, na região dos Lagos, para buscá-lo e passar o final de semana. Os bandidos pararam um carro, já cercando e mandando todo mundo descer e tirar tudo. Eles estavam com a mala, pertences, celular e documento. Um dos bandidos queria levar a minha irmã, que tem 13 anos, mas meu marido insistiu para não levar. Um outro bandido que estava na porta com a minha mãe foi quem deixou as duas saírem, conta a Rafaela. A dona do animal disse ainda que o cachorro estava preso na cadeirinha dele, que fica no banco de trás do veículo. Minha irmã lutou muito para tentar tirar ele, mas não estava conseguindo, por causa do desespero. E nisso os criminosos ficavam gritando, mandando ela sair. Eles estavam armados e apontavam a arma para a cabeça de todo mundo. Um bandido falou, o cachorro vai com a gente. Aí meu marido pediu muito para eles deixarem tirar o cachorro, e ele não deixou, afirmou a dona. Segundo Alexandre Viana, marido de Rafael, o veículo foi encontrado no início da tarde deste domingo em uma comunidade próxima ao bairro Porto da Pedra, em São Gonçalo. Nada foi levado do carro, exceto os documentos e as coisas do fubá.
atuações. Massacre. Flamengo é humilhado em Quito e tem noite para esquecer o Del Valle. Ou Del Valle, né? 5-0. A histórica goleada do Independiente Del Valle no Flamengo na noite desta quinta-feira em Quito pela Libertadores da América viu um time apático em campo contra outro ciente do que deveria fazer. Na pior noite do rubro-negro na competição, ninguém se salvou. Vai vendo. Muito bem, você está na Rede NV, a rádio que você respeita. E esta é a coluna FEC. Envolvente. O time do técnico Miguel Ángel Ramírez antecipou a marcação, pressionou o Flamengo em seu campo e fez uma grande partida. No primeiro gol, Caicedo trabalhou bem a bola, né? Fez ótima jogada ao dar um lindo corta-luz. Recebeu de Gabriel e estufar as redes no Casablanca. Já no segundo, Preciado teve tempo de dominar, olhar e bater no ângulo de César. Com facilidade foi construindo a goleada com gols bonitos, tabela e um futebol extremamente envolvente. Desce, Caicedo. Apesar de ter feito um dos gols da goleada, o lateral esquerdo foi o goleador que deu mais espaço nas poucas vezes em que o Flamengo chegou pelo lado direito com Isla cruzando para Gabigol. E na quinta-feira não teve gol do Gabigol, tá? Mas enfim. São Paulo tem mais uma noite fraca no Morumbi. O São Paulo empatou com River Plate por 2-2 na noite desta quinta-feira no Morumbi, graças a dois gols contra os argentinos. O tricolor paulista teve mais uma noite ruim de futebol jogando em casa e não teve nenhum grande destaque individual. River Plate sobe, raça. Apesar de estar 6 meses sem disputar um jogo oficial, argentinos demonstraram vontade e quase saíram do Morumbi com a vitória. Desce, falta de atenção. Os dois gols de São Paulo saíram de gols contra do Millonarios. Se tivessem um pouco mais atentos, poderiam ter vencido o jogo. Matheus Babi decide. Botafogo vence o Vasco e larga em vantagem na Copa do Brasil. Alvinegro precisa apenas de um empate na próxima quarta em São Januário para avançar às oitavas de final. Em mais uma noite iluminada de Matheus Babi, Botafogo venceu por 1-0 o Vasco no Nilton Santos e saiu em vantagem na disputa por uma vaga nas oitavas de final da Copa do Brasil. Após balançar a rede 2 vezes no domingo, o jovem centroavante desta vez garantiu a vitória do Glorioso ao marcar de cabeça o único gol do jogo. O Alvinegro, que encerrou um jejum de 5 partidas sem vencer, vai para o duelo de volta. Quarta-feira em São Januário, precisando apenas de um empate para avançar. E de quebra, embolsar mais 2,4 milhões de reais como premiação. A partida nem de longe lembrou o eletrizante 3-2 do fim de semana. Com as equipes mais cautelosas para não começar o confronto em desvantagem, as chances do gol foram raras no acirrado duelo tático. A intensidade era alta, mas o espetáculo teve poucas emoções. O Botafogo até tentou fazer valer o fator casa no início. Empurrou o time de Ramon Menezes para a defesa e chegou a balançar a rede com Marcelo Benevenuto de cabeça, mas o árbitro marcou falta no goleiro Fernando Miguel. Foi a única chance da equipe do primeiro tempo. Já o Vasco apostava no entrosamento de Benítez e Hernán Cano para surpreender. Após o lindo passo do camisa 10, o centroavante sozinho finalizou em cima de Gatito, numa daquelas oportunidades que raramente desperdiça. No segundo tempo, os times passaram a arriscar mais para abrir vantagem na partida de volta e os espaços começaram a surgir. Bruno Nazário exigiu boa defesa de Fernando Miguel e pouco depois, Marcos Júnior respondeu com um chutaço na trave. Mas ainda faltava inspiração dos dois lados.
Foi então que a estrela do mais novo xodó da torcida alvinegra brilhou mais uma vez. Após boas jogadas de Honda, Bruno Nazário foi à linha de fundo e cruzou para Matheus Babi, de cabeça, abriu o placar. Fernando Miguel ainda tocou na bola antes dela entrar. Sem Germán Cano, substituído por Ribamar, quando ainda estava tudo igual, o Vasco se lançou ao ataque, mas esbarrava em suas próprias limitações e defesa bem postada do time de Paulo Autuori. Gatito quase não precisou trabalhar. O Botafogo teve uma boa chance de aumentar a vantagem no fim, mas Calu, que não estava no seu melhor dia, finalizou fraco. Luto. Ex-presidente de clube brasileiro é assassinado a facadas por jogador. Dirigente levou pelo menos 7 golpes. O ex-presidente do Nacional de Rolândia, José Danilson, foi assassinado na noite da última quarta-feira. Ele levou pelo menos 7 facadas, que, segundo testemunhas, foram dadas por um ex-jogador do clube. Ele teve uma passagem em 2018, saiu do clube e, desde então, vinha ameaçando Danilson porque não quis aproveitá-lo, disse um funcionário do clube ao UOL. Um funcionário ainda descreveu como foram os 7 golpes que mataram Danilson. 2 na região da cabeça, 1 no pescoço, 1 na perna e outra que furou o pulmão. O suspeito foi preso cerca de 10 minutos depois e levado para a 29ª Delegacia Regional de Rolândia. Bom. Rolândia fica no Paraná, para quem não sabe, tá? Band contrata ex-comentarista da ESPN para a volta do Show do Esporte. Jornalista também comentará jogos dos campeonatos italiano e alemão. A Band acertou nesta quinta-feira a contratação do comentarista Rafael Oliveira, ex-ESPN, e que atualmente trabalha no DAZN, onde também seguirá dando expediente. Ele irá reforçar a equipe de esportes e integrará o Show do Esporte, programa que fez sucesso na emissora nos anos 80 e 90, e retornará à programação neste domingo. A informação é do portal UOL. Rafael fará sua estreia já neste fim de semana. Além do Show do Esporte, ele irá comentar as partidas entre Fiorentina e Torino, no sábado, pelo Campeonato Italiano, e RB Leipzig e Mainz 05, pelo Campeonato Alemão, já dentro do novo programa. A atuação também contará com a apresentação de Glenda Kozlowski, ex-Globo, e Elia Júnior, que comandou o programa no passado. Cuéllar diz que acha difícil voltar ao Flamengo, mas admite, bateria na portinha. O jogador deixou o clube de forma polêmica. Gustavo Cuéllar deixou o Flamengo de forma polêmica em 2019 para defender o Al Hilal da Arábia Saudita. Por este motivo, o jogador sabe que a possibilidade de retornar um dia à Gávea é muito pequena, mas não esconde seu desejo de vestir a camisa rubro-negra novamente. Acho muito difícil eu voltar para o Flamengo pelo jeito que eu saí, pelo que aconteceu, pelas pessoas que estão no clube, mas no futebol tudo acontece. Mas se fosse voltar ao Brasil, eu bateria na portinha do Flamengo, perguntar lá se precisa, declarou o colombiano ao canal Barbaridade TV. Titular absoluto na época, Cuéllar pediu ao Flamengo para ser negociado com o mundo árabe, o que irritou a torcida. Após a saída do volante, o clube conquistou o Brasileirão e a Libertadores. Dirigente do Botafogo descarta a chance do clube contratar Thiago Neves. Meia está sem clube desde que deixou o Grêmio. Thiago Neves não será contratado pelo Botafogo. Após algumas especulações envolvendo Meia, o vice-presidente comercial e de marketing, Ricardo Rotenberg, descartou qualquer chance de contratação. Thiago Neves está sem clube desde o último mês, quando deixou o Grêmio. O jogador chegou a acertar sua ida para o Atlético Mineiro, mas o clube voltou atrás após a revolta da torcida. Bayern confirma a venda de Thiago Alcântara ao Liverpool. O atleta deve ser anunciado nas próximas horas desta quinta-feira. Quer dizer, já deve ter sido anunciado, né? O Liverpool
esteve perto, não sei se ainda assinou, né? De assinar com Thiago Alcântara, o brasileiro naturalizado espanhol, né, filho do jogador Mazinho. O clube inglês já se acertou com o Bayern de Munique e o craque espanhol de 30 anos chega a Anfield por 30 milhões de euros, o equivalente a 185 milhões de reais, mais 5 milhões de euros em bônus por desempenho. Thiago é filho de Mazinho, tetracampeão pela seleção brasileira. Posso confirmar que o Bayern chegou a um acordo final com o Liverpool. Era uma grande vontade de Thiago fazer algo novo na carreira, disse Karl Heinz Rummenigge, presidente do clube alemão, ao jornal germânico Bild. Segundo informações do portal The Athletic, o meia pode ser anunciado nas próximas horas pelo Liverpool. O contrato será válido por 4 temporadas. Vai jogar com o Roberto Firmino, é. Vai vendo. Jornalista pede que Jesus esqueça o Flamengo. Saiu porque quis. Treinador foi eliminado da Liga dos Campeões com o Benfica. Após a eliminação do Benfica na Liga dos Campeões, na última terça-feira, Jorge Jesus afirmou em entrevista que do elenco atual da equipe portuguesa, apenas Everton Cebolinha seria titular no Flamengo. No entanto, o jornalista Renato Maurício Prado não gostou das palavras do treinador e pediu que ele esqueça o rubro-negro. Nem ele, Jesus, banco do Bruno Henrique, vá lá, agora quer um conselho? Esqueça ao menos por enquanto o rubro-negro. Quem sabe no futuro? Você saiu porque quis, para perseguir o seu grande sonho. Pena que ele viu um baita pesadelo, diz um trecho da coluna publicada por Renato em seu blog no UOL. Conquistar ali os campeões com o Benfica é o grande sonho de Jesus. Agora o treinador terá apenas as disputas do título português e da Liga Europa, que é a UEFA Europa League, né? Vitão nega que vai substituir Henrique Castelli no Dança dos Famosos. Ator teve de deixar o quadro do Domingão Faustão após fraturar o tornozelo. Vitão negou nesta quinta-feira, dia 17, que substituirá o ator Henrique Castelli no programa Dança dos Famosos no Domingão Faustão. Procurado pelo Estadão, a assessoria de imprensa do cantor negou as informações de que ele estava cotado para a atração e que participaria da competição musical no lugar do ator. No último domingo, dia 13, durante a estreia da 17ª edição do reality, a ausência de Castelli, de 42 anos, chamou a atenção do público. O anúncio de que ele não continuaria no programa foi feito por Faustão, que não falou mais detalhes. No dia seguinte, Henrique compartilhou uma série de stories explicando que dois meses atrás, quebrou o tornozelo e seu médico, junto com a direção da TV Globo, acharam melhor que ele não participasse desta edição. Mário Gomes é flagrado fazendo xixi na rua. Ator tinha acabado de sair do supermercado quando parou em uma árvore para se aliviar. Mário Gomes foi flagrado fazendo xixi na rua no Leblon, na zona sul do Rio, na manhã desta quinta-feira. O ator fez compras em um supermercado e depois parou em uma árvore para se aliviar. Será que não deu para esperar chegar em casa? Que feio. Giovanna Gold, que viveu a Zefa em Pantanal, mostra demais em Praia do Rio. A atriz entrou na água com modelo transparente e exibiu os seios. A atriz Giovanna Gold, de 56 anos, conhecida por viver a Zefa de Pantanal e a Alzira de Mulheres de Areia, esteve em uma praia deserta no Rio, na manhã desta quinta-feira. Giovanna entrou no mar usando um modelo transparente e acabou deixando os seios e o bumbum à mostra. Aliás, o corpo da Giovanna continua conservado, viu? Apesar de ela já ter mais de 50 anos, né? Mas tá top a Giovanna Gold. Parabéns.
Renato Aragão mostra encontro com Dedé Santana. Humoristas estão idealizando um novo projeto. Renato Aragão postou no Instagram uma foto em que aparece ao lado do amigo Dedé Santana. O humorista deu a entender que os dois estão trabalhando juntos em um novo projeto. Renato Aragão teve seu contrato com a Globo rescindido recentemente. Ei, Piscite! Ô, Piscite! Hoje foi dia de matar a saudade. Hoje foi dia de matar a saudade do meu amigo Dedé Santana. Dar umas risadas, colocar o papo em dia e já organizar futuros projetos. Vem coisa boa por aí, escreveu Renato na legenda da foto. Meu grande amigo Renato Aragão, respondeu Dedé nos comentários. Estamos ansiosos por novos filmes. Comentou um fã da dupla. Que delícia de encontro, disse outra pessoa. Didi e Dedé, que fizeram a alegria da gente junto com os saudosos Mussum e Zacarias, né, em Os Trapalhões. Nos anos 70 na Tupi e depois... Não, nos anos 70 na Record com Os Insociáveis, né? E, quer dizer, com Mussum, né? Só com Mussum, junto com de Dedé, né? Em Os Insociáveis na Record e com o Mussum e Zacarias, junto com Didi e Dedé, na Tupi, né? E depois na Globo, nos anos 70, 80 e 90, né? Na minha geração, por exemplo, foi na Globo já, né? Um quarteto, Os Trapalhões, que depois veio um trio, né, com a morte do Zacarias, e depois, com a morte do Mussum, veio um duo, né? Aí depois, fez sucesso lá em Portugal, através do canal SIC, através da SIC, que é uma televisão portuguesa, né? E fizeram sucesso por lá também, né? Lá em Portugal. Bom, vamos mudar de assunto. Naldo Beni testa positivo para a Covid-19 no SBT. Cantor participaria do programa Passo a Repasso e, ao fazer um teste prévio, se surpreendeu com o resultado. Por essa, o cantor Naldo Beni não esperava. O artista está em São Paulo e participaria do programa Passo a Repasso apresentado por Celso Portioli. Ao realizar um exame simples, mas de praxe a todos que adentra os estúdios do SBT, ele foi surpreendido com a notícia de que havia testado positivo para a Covid-19. A notícia foi divulgada pelo jornalista Tiago Rocha, um dos integrantes do programa Tarde é Sua, exibido na RedeTV. Ao público da atração, o artista logo fez questão de enviar um vídeo, tranquilizando os fãs sobre o seu estado de saúde. Eu estou bem, estou ótimo, não sinto nada. Estou aqui no SBT e ao fazer o exame, deu positivo. Fiz aquele que dá uma picada no dedo. Pode ser que seja falso positivo. Hoje mesmo farei outro, explicou ele. O famoso destacou ainda que sua esposa Helen Cardoso e a filha do casal Vitória testaram negativo para a doença. A Fazenda. Fernandinho é o primeiro eliminado na competição. Para ficar na fazenda, precisa de visto no passaporte e o carimbo está na sua mão. Assim, Marcos Mion começou o programa de eliminação, a primeira no ao vivo na Record TV. O primeiro VT foi uma nova ação de merchandising com a indústria farmacêutica CIMED. Os peões receberam alguns produtos da empresa, que foram entregues por drones. Nas caixas de mimos tinha repelente para mosquitos, shake, complexo, vitamínico, sabonete íntimo e, o que mais chamou a atenção de alguns peões, lubrificante íntimo e gel massageador comestível. Vai vendo. Para quando rolar algo a mais, dizia o texto enviado junto com os presentes. Eles também ganharam moletons personalizados e roupas de camas amarelos, cor do patrocinador. Roupas de camas amarelas, né?
Depois foi o momento da edição do programa mostrar a volta de Rodrigo, após vencer a prova do fazendeiro no dia de quarta-feira, dia 16. Além disso, exibiu trechos em que aparece Bial e Cartolouco com um tentando persuadir alguns peões para votar em Raíssa. Mostrou várias conversas entre os peões sobre quem voltaria e quem seria eliminado. Mion fez o primeiro contato com os três que estavam na roça e pediu para cada um se defender. Cartolouco disse que queria levar alegria na casa. Fernandinho Beatbox queria defender o pão de cada dia dele e dar vida melhor para o filho que vai nascer. Raíssa, muito nervosa, mais uma vez, não conseguiu se defender. A edição criou um VT, como se fosse uma novelinha dos três que estavam na roça, tendo uma narração que imitava os locutores de rádio antigos e o texto todo feito em rima. Momento também de mostrar os votados arrumando suas malas. Tivemos a estreia do quadro de Carioca, o Só Fazenda, onde cria o ambiente de uma família e ele fazendo vários personagens ao mesmo tempo. Na TV da casa, uma paródia do programa Cidade Alerta, que apresentou uma matéria com Jojo que chamou a polícia na primeira festa, na semana passada, porque roubaram seu cabelo. Rolou até um funk com as falas e imagens da funkeira, bem altinha, e pedindo seus cachos. Destaque também para uma montagem da briga entre Biel e Luiz Ambiel, no dia da atividade do baú. Com efeito de edição, colocaram o rosto do Carioca sob o de Ambiel e ele reproduzindo outras falas da peoa. Pelos protocolos da Panda e Mia, este ano não vamos nos encontrar, que me deixa muito triste. Ah, já sei. Pelos protocolos da Panda e Mia, este ano não vamos nos encontrar, que me deixa muito triste. Vamos nos falar pelo telão, falou o apresentador. E citou uma frase do personagem Thanos, dos Vingadores para os três. Eu sei como é perder, ter a certeza de que está certo e falhar mesmo assim. É aterrorizante, deixa as pernas trêmulas, disse. Ele então anunciou que Cartolouco poderia voltar para a sede, pois estava salvo. O competidor foi à loucura e pulou nos braços dos seus companheiros ao entrar na casa. Na volta de outro intervalo, anunciou quem ficaria e quem voltaria para casa. Raíssa foi informada de que poderia voltar porque estava salva. Fernandinho foi o primeiro eliminado de A Fazenda 12. Resultado da votação: Raíssa 44,15%, Cartolouco 33,4% e Fernandinho 22,45%. Bom, para quem não sabe, os votos são para quem é para quem quer deixar na fazenda e não quem quer ser e não quem quer eliminar do programa, tá? Filho de Roberto Carlos fala sobre novo câncer. Meu pai ficou arrasado. Esta é a terceira vez que Dudu Braga enfrenta a doença. Dudu Braga, de 51 anos, filho de Roberto Carlos, de 79, está enfrentando câncer mais uma vez. Em dezembro do ano passado, Dudu havia comemorado o fim de sua segunda luta contra a doença. Mas o produtor musical revelou em uma live que terá de enfrentar essa batalha novamente. Dudu Braga foi diagnosticado com 3 pequenos tumores no peritônio no último dia 11. Ele já iniciou a quimioterapia no Hospital Israelita Albert Einstein, em São Paulo. Meu pai ficou arrasado. Eu também, na verdade, disse Dudu em live ao lado da mulher Valesca Braga no Instagram. Os dois têm uma filha, Laura, que foi batizada com o mesmo nome da avó, mãe de Roberto Carlos. Em março de 2019, Dudu teve um tumor no pâncreas. Pouco tempo depois, ele descobriu um nódulo na mesma região. Os 3 novos nódulos foram descobertos em exames de rotina. Quando você tem um câncer, tem que esperar 5 anos para ver se está curado. Então, todo mês faço exames de sangue e a cada 3 meses faço um de imagem. Isso é absolutamente normal e eu estou acostumado, disse o produtor musical. Na semana passada, achei que estava com Covid-19 porque estava meio resfriado. Tinha baixado um pouco minha resistência porque fez um friozinho na semana retrasada. Ele, o médico, disse: a gente captou aqui uma pequena captação embaixo do abdômen, perto do umbigo, do lado esquerdo. 3 pontinhos bem pequenininhos. São pontos milimétricos, explicou. Dudu afirmou que, apesar de tudo, está bem. Como vocês podem ver, estou bem. Claro que quando você recebe essa notícia, o mundo vem abaixo. Mas é aquela história. Não adianta ficar se lamentando. Tem de ir para cima para resolver. E foi isso que a gente fez, disse. Meu pai ficou: poxa vida, arrasado. Mas agora está para cima. Paizão é um cara para cima.
Meu filho, vamos acabar com essa bagaça aí. Não foi bem esse o termo que a gente usou. Foi um termo mais forte. Mas vou poupar o ouvido de vocês. Vamos acabar com essa bagaça aí, completou. Para não dizer outra palavra, que é a mesma coisa que excremento, né? Então. Dudu falou também sobre as dificuldades do tratamento. Tratamento de quimioterapia não é fácil. Dá aquela derrubada mesmo. Para manter o ânimo é complicado. Mas a gente está aqui, junto, finalizou. Glamour Garcia conta que fará cirurgia de designação sexual. Estou decidida. A atriz deve operar entre o final deste ano e o começo do ano que vem. Glamour Garcia revelou que irá fazer a cirurgia de designação sexual, que é o procedimento cirúrgico em que as genitais biológicas de um indivíduo são mudadas. De acordo com a atriz, ela sempre teve desejo de realizar a operação e contou que já está na fase pré-operatória. Estou neste caminho faz um tempo. Agora é uma fase mais dos laudos diagnósticos, etc. Já uma fase mais final mesmo e eu estou decidida, contou ela em entrevista a Luciana Gimenez no programa Super Pop da RedeTV. Ainda de acordo com o Glamour, ela deve operar entre o final deste ano e o começo do ano que vem. Recentemente, a atriz engatou um romance com um policial militar de Marília, local do interior de São Paulo, onde vive sua família, e prefere não revelar ainda a identidade do amado. No ano passado, o Glamour precisou recorrer a uma medida protetiva contra o ex-namorado através da Lei Maria da Penha, após ser agredida. Homofóbico. Atirou duas vezes em médico após ejacular em exame de próstata. Inclusive, essa notícia esteve ontem no destaque de notícias rotineiras, né, do JA. Mas vamos saber por que essa notícia é falsa. Nas últimas horas, dezenas de sites brasileiros de notícias vêm disseminando uma história muito estranha. Segundo os sites, um homem teria ejaculado durante um exame de próstata e, em seguida, revoltado, ele teria sacado uma arma e atirado no médico. Esse caso é particularmente emblemático, porque vem sendo amplamente disseminado na mídia brasileira. Entre os sites que vêm divulgando isso, podemos citar o Metrópolis, Correio 24 Horas, Último Segundo, Catraca Livre, O Dia, entre muitos outros. A lista é realmente assustadora. Inclusive, o JA chegou a noticiar este assunto. Né? Pois bem, vamos pedir desculpas porque essa notícia é falsa. Sabe por quê? A notícia foi inventada por um site chamado Bot Daily. Ou seja, esse caso não aconteceu. Este site jamais deveria ser utilizado como fonte para qualquer artigo. Outro detalhe é que essa não é a primeira vez que esse site foi flagrado por disseminar conteúdo enganoso. O site de checagem Truth or Fiction já havia checado uma outra notícia ventilada por este mesmo site alguns dias atrás, que também era falsa. As fotos utilizadas para ilustrar o caso, aparentemente, são de pessoas que, na prática, não existem. São ser fotos geradas a partir de inteligência artificial ou modificadas a partir de pessoas reais. Isso não aconteceu especificamente neste artigo, mas em diversos outros publicados por este site, que tenta se passar por um veículo de imprensa profissional. Se bem que a palavra profissional perde um pouco de sentido aqui, mas... Enfim, um caso tão extraordinário e incomum muito provavelmente seria noticiado por alguma emissora de TV norte-americana, por exemplo. No entanto, não há nada sobre essa história em veículos de comunicação de Jacksonville, no estado da Flórida. Domínio registrado recentemente. Um domínio
O domínio blockdaily.com foi registrado recentemente e não sabemos quem de fato está por trás do site. A pessoa que aparece como autora de 71 dos seus artigos, Amanda Mills, também não existe. Não encontramos nenhuma associação deste nome com a respectiva foto que aparece no site na internet. Site de entretenimento. O Buck Daily possui uma página no Facebook de mesmo nome que possui apenas 30 seguidores. Além disso, o proprietário ou os proprietários da página assim a classificam como site de entretenimento. E qual é o slogan da página? No source, no facts, ou seja, sem fonte, sem fatos. Portanto, tudo indica que estamos diante de uma página satírica, mas que na prática é uma propagadora de notícias falsas, porque não deixa isso explícito. Segunda vez em menos de 24 horas. Interessante destacar também que esta é a segunda vez em menos de 24 horas que flagramos uma notícia claramente falsa de conotação sexual sendo amplamente disseminada na imprensa brasileira. Chega a ser um pouco assustador, como não houve nenhum cuidado ao chocar essa informação, ainda mais de um site que é de se esperar que qualquer jornalista desconfiasse do material. Conclusão? É falso. A notícia foi inventada por um site chamado Buck Daily, ou seja, este caso não aconteceu. Aliás, este site jamais deveria ser utilizado como fonte para qualquer artigo. Outro detalhe é que essa não é a primeira vez que este site foi flagrado por disseminar algo falso. O site de checagem Truth or Fiction já havia checado uma outra notícia ventilada por este mesmo site alguns dias atrás, que também era falso. Quer dizer, a gente acabou caindo como pato nesta notícia, né? Vai vendo. Aliás, pedimos desculpas, tá? Mas agora vamos para uma outra notícia que também pode ser verdadeira ou falsa. Brigadistas do ICMBio foram flagrados incendiando de forma criminosa o Pantanal. Circulando nas redes sociais um vídeo cujo responsável pela filmagem alega que brigadistas do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, ICMBio, estariam incendiando de maneira proposital e criminosa o Pantanal. Eis um exemplo de publicação, entre diversas outras, 1, 2 e 3, né, no site e farsas, né, que encontramos no Facebook. Entretanto, será que o vídeo mostra realmente uma ação criminosa? Vamos descobrir agora no e farsas dentro da coluna no WhatsApp. É verdadeiro ou é falso? É falso. A narrativa mencionada no vídeo é completamente improcedente. Há aqueles que dizem que o brigadista responsável pela filmagem estava apenas brincando, mas independente disso, suas declarações serviram para inflamar uma onda de ataques contra o ICMBio. Portanto, sendo ou não jocosa, a narrativa é enganosa. Segundo o próprio ICMBio, que é uma autarquia federal vinculada ao Ministério do Meio Ambiente, brigadistas do Instituto estavam realizando uma atividade de queima controlada. A prática serve para eliminar a matéria orgânica seca de maneira programada e monitorada, e assim reduzir o combustível das queimadas. Confira também o que o ICMBio disse em seu site oficial. Nota de esclarecimento à sociedade. O Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, ICMBio, autarquia federal vinculada ao Ministério do Meio Ambiente, esclarece que os esforços de combate aos incêndios florestais no Pantanal mato-grossense têm sido realizados continuamente desde o dia 12 de agosto deste ano, com o comando local das operações, esquadrões de brigada distribuídos em campo e apoio aéreo. Neste momento, parte dos recursos está concentrada no município de Cáceres, no Mato Grosso, em cujo território encontram-se 3 unidades de conservação federais ameaçadas pela propagação das chamas, Estação Ecológica da Serra das Araras, Reserva Particular do Patrimônio Natural Jubran e Estação Ecológica de Taiamã. Nessa última unidade de conservação,
entre os dias 12 e 13 de setembro, foi realizada uma manobra de combate indireta aos incêndios florestais, conhecida como queima de expansão, cuja técnica consiste em eliminar o combustível em pequenas faixas do terreno através da aplicação do fogo. O controle dessa técnica exige pessoal treinado e experiente, pontos de ancoragem muito bem definidos e condições meteorológicas favoráveis para que o fogo não se alastre e inicie um novo incêndio. Todas essas condições foram obedecidas e a queima foi considerada um sucesso. A Estação Ecológica de Itaiamã continua protegida, sem incêndio no seu interior. No entanto, desde ontem, quer dizer, segunda-feira, dia 14 de setembro, um vídeo que circula pela internet tem gerado diversos mal-entendidos sobre as ações do ICMBio. Ele foi produzido e divulgado por um brigadista que esteve em campo, trazendo uma versão errônea sobre a prática de que ele participara. Reafirmando seu compromisso com a sociedade e a natureza do Brasil, o ICMBio espera que estes esclarecimentos cheguem ao maior número de cidadãos e que o trabalho no Pantanal Mato-Grossense continue até o fim dos terríveis incêndios florestais que o acometem. O Ministério do Meio Ambiente, assim como o ministro Ricardo Salles, se pronunciaram sobre o caso. Através de sua conta no Twitter, Ricardo Salles, ministro do Meio Ambiente, disse que o brigadista que gravou o vídeo distorcendo a ação que estava ocorrendo será exonerado. Salles ressaltou que o ICMBio já havia mencionado, ou seja, que o procedimento de uso preventivo e controlado de fogo para diminuir a matéria orgânica estava correto. Por fim, cabe destacar que uma nota também foi publicada no perfil do Ministério do Meio Ambiente no Twitter. Conclusão. É falso. A narrativa mencionada no vídeo é completamente improcedente. Há aqueles que dizem que o brigadista responsável pela filmagem estava apenas brincando, mas independente disso, suas declarações serviram para inflamar uma onda de ataques contra o ICMBio. Portanto, sendo ou não jocosa, a narrativa é enganosa. Segundo o próprio ICMBio, que é uma autarquia federal vinculada ao Ministério do Meio Ambiente, brigadistas do Instituto estavam realizando uma atividade de queima controlada. A prática serve para eliminar a matéria orgânica seca, de maneira programada e monitorada, e assim reduzir o combustível das queimadas. Tanto o Ministério do Meio Ambiente quanto o ministro Ricardo Salles também se pronunciaram sobre o caso e corroboraram com a ligação do Instituto. Chefe francês foi processado por usar sêmen humano nas sobremesas. Nas últimas horas, começou a ser ventilada por uma parte da imprensa brasileira uma notícia sobre um chefe francês que estaria sendo processado por usar sêmen humano em suas sobremesas. Eis o que disse o blog da jornalista Ana Ramalho. O conceituado estrelado chefe Jacques Benoire, proprietário do Le Gaillon, três estrelas Michelin em Annecy, na França, teve de fechar as portas depois que 37 clientes foram diagnosticados com doenças sexualmente transmissíveis depois de comerem o famoso crème soufflé, a sobremesa que fez a fama da casa. O ingrediente secreto sobre o qual ele tanto fazia mistério era sêmen humano, recolhido de seus próprios funcionários que recebiam um bônus pela, digamos, empreitada solitária. Outros sites brasileiros, assim como o blog do Amaury Júnior, jornal A Tarde e Pensar Piauí, também disseminaram essa informação. Entretanto, será que essa história é realmente verdadeira? Vamos saber agora no iFarsas, dentro do Notizap. Verdadeiro ou falso? É falso. Essa notícia foi inventada pelo site Weekly World News em janeiro de 2020. Curiosamente, o blog da Ana Ramalho utilizou esse site como fonte de informação, embora não tenha fornecido o link direto para a notícia. Estranho, né? Mas, enfim. Possivelmente por acreditar no blog como uma fonte confiável de informação, mas sem checar a veracidade do material, outros sites acabaram propagando essa desinformação. No entanto, é bom deixar claro que o Weekly World News jamais deveria ser utilizado como fonte, visto que é um site sabidamente satírico. Eles fazem isso há muito tempo e que não tem nenhum compromisso com a verdade. E a foto utilizada? Os sites brasileiros que vêm divulgando essa notícia falsa estão utilizando uma foto relacionada a um caso completamente diferente. A foto em questão apareceu num artigo do jornal norte-americano The New York Times, de 23 de outubro de 2017. A foto retrata um chefe de cozinha chamado John Bash, de um restaurante de Nova Orleans, ou New Orleans, que estava
deixando a empresa após o relato de assédio sexual por parte de dezenas de funcionários. Enfim, não entraremos em mais detalhes que vocês podem conferir na notícia original. Uma segunda foto que foi publicada. O The World Weekly News também publicou uma segunda foto para ilustrar o caso, que na verdade se trata do frame de um vídeo do canal francês BFM TV, que nada tem a ver com chefes de cozinha ou restaurantes franceses. Isso porque o homem que aparece no vídeo é Ardavan Amir Azani, um advogado franco-iraniano, cofundador do escritório francês Cohen Amir Azani, representado em Teherã, no Irã. O vídeo foi publicado em março de 2018 na conta da BFM TV no YouTube. Conclusão? É falso. Essa notícia foi inventada pelo site Weekly World News em janeiro de 2020. Curiosamente, o blog da Ana Ramalho utilizou esse site como fonte de informação, embora não tenha fornecido link direto para a notícia. Estranho, mas enfim. Entretanto, é bom deixar claro que o Weekly World News jamais deveria ter utilizado como fonte, visto que é um site sabidamente satírico. Eles fazem isso há muito tempo e que não tem compromisso nenhum com a verdade. Idoso viraliza ao confundir máquina de sorvete raspadinho com dispensador de álcool em gel. Um idoso viralizou nas redes sociais ao confundir uma máquina de sorvete do tipo raspadinha de gelo com um dispensário de álcool em gel em uma loja de conveniência na última terça-feira, dia 15 de setembro. De máscara, o idoso entrou no estabelecimento e logo foi procurar um dispensário para higienizar as mãos. Ao se deparar com dois potes com líquidos azul e vermelho, o cliente acionou um deles, o de framboesa, e esfregou as raspas de gelo colorido nas mãos, aparentemente sem notar o engano. O caso foi bastante comentado nas redes sociais. Pobre coitado, apenas tentando fazer a coisa certa, ele poderia ter alguém realmente mal em casa. Um outro comentário. Melhor que metade dos jovens cabeças duas que não dão a mínima para a higienização. E outro comentário. Deus abençoe seu coraçãozinho. Derreteu meu coração assim. Não se sabe onde a cena aconteceu. Ai, ai, ai. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Chegou a namorada. Um homem está em casa. Quando sua namorada chega, toca a campainha e então ele pergunta: quem é? E ela responde: é o amor da sua vida. É o amor da sua vida. E ele diz: mas cachaça não fala. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Morim, edição de sexta-feira, 18 de setembro de 2020. Fica por aqui. Um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de sábado, 19 de setembro de 2020, se Deus quiser e os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Ah, papai, nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande Criador. Fui.